Ah, pessoal, beleza? Mais um dia aí no sítio. Repara o cabelo, não. A Fiota tá aqui hoje com nós. O bebezinho do papai, Deus do céu. O que nós tá fazendo aí, pessoal? Ó, fogueira. Família toda aí, família da esposa. Tá todo mundo reunido ali. Fez uma feijoada ali que o trem tá bonito de ver, viu? Ó a fogueira, ó. Olha aí, Daniel, olha. Todo mundo no canal aí. É nóis. Vai fazer um fogo. Fazer um fogo, as galinhas tá soltas aí. Já nós mostro pra vocês a continuação do vídeo aí. Aí, pessoal, já topei minha irmã aqui. Ocupada. Tá ocupada, muito ocupada. Meu cunhado. E aí? O que você tá fazendo? Oxe, só isso? Comendo feijoada. Só isso? Ah, vou repetir, tá doido? Ah, Oxe, oxe, ver, né? vamos ver ali, vamos ver quem mais tá aqui. O Trotorito tá aí. Deusdete. Uhul! A Mames. Ó. Olha, o prato tá raso aí. Não, o prato é pequeno, hein? Ah, não é possível. As bebês, meu sobrinho. A feijoada! Esses aqui aprontando, que só faz bagunça. Não é não, ô Vicente? Só bagunça. E aí, nós tá botando fogo E pra você, Enzo? fazer. Faz bagunça ou não? Nós tá botando fogo pra fazer. O que você vai fazer? Sabe? Nós compramos aqueles marshmallows. Marshmallow, que chique, hein? Ah, ó. Vai assar marshmallow lá na fogueira, ó. E a feijoada, como é que tá, pessoal? Ó, hã? Ô, mundão! Mas tá nós botar fogo lá, ó. Aê, pessoal, olha aqui. O que minhas pititinhas tá fazendo? Assando marshmallow. Vai lá, amor. Ô, delícia do papai, gente. Tá chamando marshmallow, amor. Eles não deu conta de esperar não, pessoal, as meninadas, ó. Deu conta de esperar nós acender a fogueira, não. Aqui, ó. Queimou o marshmallow, Zé. Ah, aqui, ó, o recheio gostoso aqui, ó. Ó. Só marshmallow, ó, Oh, delícia, gente do céu. Dá pra mamãe? Vai, mamãe. Oh, a festa hoje é aqui, ó. Aos piseiros, ó. Ih! Come, deixa o papai ver. Coma, amor, papai ver. Come. Põe na boquinha. Aô! É bom demais, pessoal, festa na roça. Não gostou, não. Gostou, não. Gostou, não. Que é do pai. Dá. Lava a mãozinha. E o Toy? O lampião? Olha o cangaceiro. Olá, cangaceiro. Ó. Pode comer esse preto? Daniel. Uai, mas jogar é truco? Montando a mesa de truco? Credo aí. Ó o chapéuzão da Alice. Tá que tá. Não, tá. Tamo aí. Enquanto não acende a fogueira, nós faz fogo ali embaixo, limpando o mato. E o povo jogando dominó. Que bom jogo. Eu ganhei. Tá só depois.
Ganhou o quê? Tem que contar, tem que contar. Oxi, o que é isso? O que é isso? Empatou. Quem ganhou? Empatou. 6, 7, 8, 9. Empatou. Perdeu vocês. Uhul. É, nós ganhou. 4-0. O Mi tá ali, ó. 4-0. Olha, essa é a quinta rodada que nós tá ganhando. Tudo roubando, tudo roubando. Tá Não é tudo roubando. possível. Nada. Mulher roubando. O outro tá tampando o rosto ali. O Master M. O neném tá aqui. Mãe, torcendo pra mamãe. Ei, vamos lá. E o Mi, olha lá, o Mi. Cuida do Mi aí. Que é isso? Fica milho. Nada. Milho. E o forrozão tocando, ó. O que é isso aí? Sei o que é isso aí? Ihu. Mas isso aí é triste, a gente tem que se alegrar. Ah, já nós acende a fogueira. Aí, pessoal, eles querem botar fogo na fogueira, não avisou nada, não, é? Não é possível. Ah, Como é que bota fogo na fogueira? Bota o fininho, não, é logo. Eu vou ali. Aí já uai, esse trem ficou bom, não. Tá aí, meu filho, ali. Não, aqui já era, só. Ó. Aô, fogueirona. Fogueira aqui, Santo Antônio, né? E o pessoal tá animado. Tem um ali parecendo espantalho ali, ó. Aquilo ali é o general. Olha lá. É o Horácio. Que é isso, gente? Dá até medo. Rapaz, aquilo. Olha. É o Lampião. Você tá doido. E tem um lá que tá brigando com fogo lá, pessoal, ó. Só no Mi. Rapaz, é o perigoso. Aquilo ali é o perigoso. Aqui, ali é o perigo. Qual que é o perigoso? Esse aqui? Aqui é o... Olha lá, você aquele tá cara do doido. exorcista lá, o Mesmo? Frankenstein. Frankenstein, sei lá. Olha o lá. Só no Mizinho. Aquilo ali é o manda-chuva. Né? E as mulheres, o que você tá fazendo? Ah, vamos fazer comida, senão o bicho pega. É, olha. É festa São João? Diz que é de namorado. É De- Santo é Antônio, de Santo Antônio, dia dos namorados? É, de Santo Antônio. Iu! Mas já tem um Tonho aqui pra que outro? Pior, né? Aí, ó. Não, o trem tá chega tá tinindo. Eu tô aqui sentado com a Pititinha. Né, amor? A turma tá aí. Oi? Eu vou olhar o negócio. Não, pois aí, agora já foi. Cadê o Show! contador de história? Contador de história aqui, ó. Contador de história. Era um dia uma fogueira Já sei. Apagada. Um dia uma fogueira pegando fogo. que o fogo incendiou. Coquete? Sai daí, amor. Tá quente demais. Aí aconteceu que morava perto de uma mata e o povo tava reunido, daí de repente um bicho lá do mato pulou. Todo mundo ficou assustado, um pouco, meio gás. desnembrado, Vai, mas amor. aí o tempo passou. Não, pode ir lá O não. animal ficou meio abestado, o povo ficou azoado e de repente ele voltou. Não tava gravando, Lá para não. o lado do Não tava, mato, não. ficou meio pior do que pacato, eu. ninguém sabe onde ele se escondeu. Porém, aqui estou agora contando essa história, nesse momento sou eu. O bicho é o repentista terrível. É. Olha, amor. O fantasma tá aqui. Aqui, te subindo e pegar papai, nego. Quer pegar papai? A testemunha do casamento tá aqui. E quem vai casar? Tonho e a Isara. Ah, tá! A gatinha tá aqui, nossa. Olha o dono da fazenda aqui, ó. É, o espantalho da fazenda. É, fu! Olha a altura. É fogo demais. Eu quero saber se a mandioca já tá pronta. É, como que é mandioca. Esse cocó tá aí.
O sol já foi embora. Olha como que tá o tempo fechado. Tá pronto? Tá pronto? Tá pronto? Pronto o quê? Mandioca aí. A mandioca tá quase. Já tá comendo aí? Rapaz, e esse milho aí que não sai? Sai, Luna? É Lana, toda hora eu confundo o nome dela. Credo aí. Ó. Esse cocó tá ali. Eu quebrei um cupim ali, matei uma cobrinha. Matou não, né? E o fogo lá? É bom demais, pessoal. Família toda reunida aí, ó. Ihu! Tem uns pessoal dormindo lá dentro da casinha. É isso aí. Já nós assumimos ali, esperar virar brasa. Olha aí pra você ver. Tô tentando assar, mas não tem jeito não. Ah, não. Não tem jeito não. É quente demais. Ei! Não tem jeito não. Deu conta não. Aqui tá feia a coisa. Como que é essa mina fogueira desse jeito? Quero ver, eu sei que tem experiência. Eu sei que tem experiência. Eu? Você quer ver eu? Vai lá. Você quer... Vai, bicho, no pé, vai. Você quer que eu bote de que lado? Tá chego, tá chego? Aí, ó. Aprenda por mim. Você não sabe. E meu amor tá comendo mandioca. Queimou já o que lá? Nada. Aí tem mandioca até aqui, ó. E aí vai sobrar caro pra você, né? Aí vai sobrar carvão, ó. Ué, agora eu quero ver como é que vai tirar de lá. O quê? Com as mãos, só. É, aham. Tem que olhar até aqui, né? Olha lá, olha o medo. Não, tá no grau, deixa lá. Menino, tu tá... E a peleja? Quebrou no meio. Aô, mundão. Deixa aí, ó, porque senão queima. Opa. Já tá solta a terra ali. Assou a planta da casa. Essa é igual a linguiça de porco. Aquele boi ali morto. Botei aí pra mim ver se chega o negócio aqui. Quem tá aqui? Pensa que eu sou a tata dela, olha. Vai lá, vira. Vai queimar o milho. Eita, Lu, vai queimar o teu aí, ó. Eita, meu Deus do céu. Ah, queimou o milho. Ali demorou demais pra virar o milho. Passou queimou não, eu gosto assim. Passou. Já queimou, já. Queimou meu. Ah, não, gente. Ah, não. Tem que lavar agora. O meu caiu na terra, o teu não vai cair. Ai, filho, mas meu Deus, caiu da avó meu. Cadê? Aquilo lá acabou. Meu Deus. Toma. Faz na palha. Tome, meu amor, assei pra você. Feliz dia dos namorados. Não, sei. Olha pra você ver. Toma, amor. Aí eu falando aquela... Ele tá bem tostadinho, ó. Tá, né?